Eu fiz minha evolução, mas eu sou minha fraca, só. Mano, ir ao bufão é de lembrar de uma semana, sério. Sério, o Miller vai agarrar, sério. Ir ao bufão é de lembrar de uma semana. Sério, o Miller vai agarrar. Need a sack, baby. A little sack, dígame. Lea, tiralo. A little sack, dígame. A little sack, dígame. Salígame, diga. Salígame. Tenemos 50 de ustedes, ¿no? ¿Cuánto? Ya, 50 de ella, ¿no? ¡Hey! ¡Yeah! ¡Yeah! Se ha visto el video, ¿no? Sí, sí, ya, se ha visto el video. Usted tiene que estar con divino. I think you need to do sideways on us. Vai, Sud, tira, tira, da, vê se dá certo daí. É. Olha pra cá, olha pra cá. Olha pra cá. I was wondering if you cash the pay that, but you know what I mean.